Quando estamos diante de uma tosse que dura 8 semanas ou mais, estamos diante de uma tosse crônica. E das tosses crônicas, quando a tosse é crônica, nós devemos pensar em algumas doenças. Quando a tosse é crônica, seca, aquela tosse arrastada, nós pensamos basicamente em duas doenças, né? A asma pode causar tosse seca. A doença pulmonar obstrutiva crônica, que pode também causar a tosse seca.